aí, pessoal, legal demais transmitir o FIFA aqui no Nintendo Switch. O novíssimo St. Petersburg Stadium tem capacidade para 64 mil pessoas em jogos de futebol. A ideia é que funcione como uma arena multiuso depois da Copa do Mundo. Em shows de música, por exemplo, daria para receber mais de 80 mil pessoas. E São Petersburgo é, sim, uma cidade com vida cultural agitada. A gente espera uma atuação segura, firme de Mehmet Idiraz no jogo de hoje. Valendo, vamos conhecer um finalista da Copa do Mundo. Emoção não vai faltar. Estamos na semifinal da Copa do Mundo de 2018 e eu não quero falar das semifinais da Copa de 14 de jeito nenhum, Caio, esquece. Eu só lembro de uma. Eu lembro da Argentina ganhando da Holanda nos pênaltis em São Paulo. Teve outra? Não, não teve outra, foi só essa aí mesmo. Maravilha de interceptação no meio. Casemiro vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Olha que defesaça! Tira a bola de lá do jeito que deu, para onde o nariz estava apontando. Daí é meio gol. Tá gol! E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. A bola tá rolando de novo. O Brasil tá na frente. Dani Alves. E ele acaba com a jogada e tira de lá. É lateral para o Brasil cobrar. Paulinho. E já tem gente para ajudar. Felipe. E é gol, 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 gol! Gol do Brasil! Eles já estavam amassando os caras, caiu. O gol era questão de tempo. Um prêmio para o time que está atacando mais e criando as melhores oportunidades. Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. E agora a bola mudou de lado. Casemiro vai partir na arrancada, vamos ficar de olho. Cruzamento na área. Olha o gol pintando. Casemiro rebateu o goleiro. Vai partir livre. É só fazer. Gabriel Jesus. Que boa defesa do goleiro. Uma ponte monumental do goleiro para defender.
Ele se esticou. Casimiro! Jogou onde o goleiro estava. Aí ficou fácil. Foi bem o Marcelo para ficar com ela. Cruzou. Cruzamento ridículo. Pegou mal demais na bola. Dani Alves cruzou. Olha o gol. Olha a chance de gol. Gol! Gabriel Jesus. Impressionante a capacidade dele de fazer gols. É assim que a gente gosta de ver o Brasil jogando, buscando ataque mesmo com placar favorável. E não dá para esperar outra coisa desse time, Thiago. Hoje eles estão jogando muito bem. O gol foi dele, mas o cruzamento veio na medida. Esse aí passa meses sem errar um passe, afinal ele não passa para ninguém. Foi Fominha, acabou perdendo a bola. Casemiro. Mandou pro gol. Carimbou o zagueiro. Passe errado, entregou a bola de graça. Perisic. Depois desse primeiro tempo aqui na semifinal, eu vou cravar. Pintou o campeão da Copa do Mundo da Rússia. Calma, Thiagão. Não, não. A bola tá rolando pro segundo tempo da semifinal. É Copa do Mundo, vale vaga na final. E eu quero ver raça dos dois lados até o último segundo. Olha o cruzamento. Fez o que deu por ali, aliviou o perigo. Vai aparecer uma oportunidade. Bola pro gol, pancada no travessão. Cabeceio pro gol. A cobrança do escanteio até que foi boa, mas a finalização... Ele pegou mal demais na bola, não levou perigo nenhum pro goleiro. Paulinho. Time jogando hoje, hein? Miranda. Cruzamento feito. O gol tá vazio. Desta vez ele errou, Caio. Mas ele está chamando o jogo no ataque, Thiago. Faz uma partida muito boa até aqui. Vem mudança na Croácia. Thiago Silva. Tyson. Ganha apoio por ali, já pode soltar a bola. O Brasil recupera a posse de bola. Tyson. Miranda. O passe é bom, vem jogada boa por aí. E é gol! Gol da nossa seleção, gol do Brasil! Mais um gol dele, reforça a marcação no homem. A vantagem vai ficando irreversível. É jogo de um time só.
Disputa firme, o jogo tá valendo. Dividiu, Thiago Silva ficou com a bola. Capricha agora! E tinha um goleiro no meio do caminho. Foi quase. Paulinho arriscou, tentou arriscar, acertou o zagueiro. Bola do goleiro. Que boa defesa do goleiro. De novo ele interrompe a jogada e salva o time. Vai mexer no time a Croácia. Bola fora, lateral para a Croácia. Perisic. Manda direto e ele tá botando o goleirão para trabalhar, Caio. Tá jogando com personalidade. Ótima atuação até aqui. Marcelo. Bem a marcação da Croácia. Ficou com a bola. Foi bem o zagueirão Thiago Silva para ficar com ela. Marcelo. E a jogada tem tudo para ser boa. Bateu pro gol e dava para ter batido melhor do que isso na bola, né? Teremos mais 4 minutos até o apito final. Daí é meio gol. E tá marcado o pênalti. Pênalti para a seleção brasileira. Deu a saída no meio de campo mais uma vez. Vamos ter mais 2 minutos de jogo. Paulinho bateu direto. Uma ponte monumental do goleiro para defender. Casimiro! Mas não fez o contato que queria na bola, a cabeçada foi para fora. Ele deu aquela esticada e até conseguiu chegar nela, mas o contato foi longe do ideal, não rolou. E o time tá na decisão da Copa do Mundo. Vitória linda demais na semifinal para carimbar a vaga. E chega muito forte, Thiago. Chega com moral. Uma seleção que tá mostrando muita maturidade para avançar.